Um novo vírus chamado coronavírus está causando uma doença chamada Covid-19. O coronavírus é fácil de pegar e está se espalhando pelo mundo inteiro. A Covid-19 pode ser severa e afetar a respiração. Pode causar uma infecção pulmonar séria. É importante que você se proteja. Proteja sua família. Proteja sua comunidade. Os sintomas da Covid-19 podem levar de 2 a 14 dias para aparecerem. Geralmente incluem febre, tosse seca ou cansaço. Algumas pessoas, incluindo crianças, podem ter sintomas leves. A Covid-19 se espalha quando uma pessoa doente tosse ou espirra pequenas gotículas infecciosas. As gotículas não vão longe, mas se depositam em superfícies que você pode encostar. Se você, em seguida, encostar nos seus olhos, nariz ou boca, você pode ficar infectado. Para se proteger e proteger os outros da Covid-19, você deve evitar contato próximo com pessoas de fora da sua residência. Mantenha uma distância de 1 a 2 metros de outras pessoas sempre que possível. Isso é no mínimo a distância de 2 braços. Lave as mãos frequentemente com água e sabão por mais de 20 segundos ou use desinfetantes para as mãos à base de álcool. Cuidem-se. Faça a diferença.